Fantástico, você conseguiu a pole. O grid está montado para a corrida de amanhã. Mas antes de terminarmos, vamos relembrar os três primeiros, que são... Alves! Zou! E o Jury Vips! O grid está pronto, agora só falta a corrida. Voltamos amanhã para acompanhar toda a emoção. E até lá, tchau! É dia de corrida aqui nos Emirados Árabes, onde o circuito de As Marina está prestes a sediar a corrida de Fórmula 2 de Abu Dhabi. Vamos lá! O circuito de As Marina oferece 16 curvas e 5,3 quilômetros em cada volta. Algumas oportunidades de ultrapassar com retas longas e zonas de DRS nas curvas 5 e 7. Então vamos ver muitas disputas acirradas, muita velocidade e muita emoção para os fãs, sem dúvida! Aqui está o grid de largada para a corrida, que já vai começar. Alves se alinha na pole! E Guan Yu Zhou está na segunda posição. Analisando o resto do grid, nós temos... O Vips, Tiktum, Felipe Drugovich e Armstrong, Schwartzman, Lundgaard, Daruvala, o Theo Porcher, o Zendeli, Sato, o Richard Verscourt e o Lawson, o Piastri, Fittipaldi, o Beckman e Jack Aitken. O Deleda, Samaya, o Fiscal. E Ralph Boschum completa o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem, então vamos para a pista. Eu tô aqui bem emocionado com o meu amigo David Valsec. Chegamos ao final do calendário da Fórmula 2 e a atmosfera é eletrizante. Eu não tenho dúvidas de que os pilotos vão dar o máximo hoje. Eu tô muito ansioso por essa corrida. Então, Alex, você tá absolutamente certo. Hoje é um dia muito especial. O local é perfeito para fechar o ano. O céu escuro da noite, a pista iluminada, os fogos de artifício e belas arquibancadas. É perfeito! Eu acho que vai ser uma corrida e tanto. Depois da pontuação na corrida passada, vamos tentar manter a boa tendência. We'll be right back.
essa é sua última volta da corrida. Corrida incrível, agora a taça do Mundial de Pilotos é sua. A equipe manda agradecer pelo trabalho brilhante nessa temporada. Começa a comemoração e ela é merecida. Pode até ter parecido que foi fácil, mas qualquer piloto pode dizer que competir nesse nível não tem nada de fácil. Agora nem mesmo o céu é mais o limite. Temos um novo campeão mundial de pilotos de Fórmula 2. Um trabalho brilhante da Dams hoje. Uma vitória fantástica. Então, David, como ele se destacou dos demais hoje? A diferença foi a estratégia. O piloto tem crédito, é claro. Mas são as corridas como essa que mostram o quanto isso aqui é um esporte de equipes. Eles fizeram um ótimo trabalho nos boxes para otimizar cada momento e aproveitar ao máximo os pneus. Mas é claro que isso não valeria de nada sem alguém de talento no volante. Vamos falar do piloto do dia, então. David Valsec, quem ganha o seu voto? Acho que meu voto vai para o piloto da Dams. Ele demonstrou uma direção muito precisa perto dos outros carros e também muita maturidade e paciência em situações difíceis. E a Dams finalmente chegou a um ponto imbatível e garantiu o título do campeonato de equipes. Ela é a campeã das equipes da Fórmula 2. Também vimos a Univirtuose com um bom desempenho para subir na classificação. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo, hein? Até lá!